Uhul, é os guri? Não. Vou até baixar. Vambora. Vambora. Coragem. Isso aí, garotinhos. Ah, não, aqui é bonito, cara. Ô, fileses. Ô, gurizes. Vou falar, já apareceu no vídeo. Ela já apareceu no vlog. De bichinho, né? In West Philadelphia, born and raised on the playground is where I spent most of my days. E aí, rapaziada, chegamos aí, ó, em Bituba, os gurizes, né, pai? Esqueça tudo. Proibido. Pra eu, fofona, pra eu. Esse é bom, esse é bom. Pra eu, caralho, porra. Pra eu, gurizes. Esqueça tudo. Vem sentando, vem. Gratidão! Nossa, muito da hora, mano. Muito da hora mesmo. De longe aquele bagulho já é grande, né? Falou? Você ia gostar que eu começasse a seguir o Fernando e curtir essas coisinhas que ele posta? A natureza. Peguei pra ele e falei, não, mas o Fernando é meu amigo, né, mano? A menina não é. Partiu casa agora, né, garotinhos? Foi? Da hora o jeito que o cara vender, ele chega dando um pedaço de linguiça pra todo mundo, aí os caras ficam sem jeito de comprar. E de vícios stores, agora não. Bom dia! Continuando o vídeo, rapaziada, que já é outro dia, tá ligado? E não gravei, nós se arrumando, pá, nem pá, porque tava por de tarde, né, tá ligado? Pessoal, já estamos indo trabalhar, aquela maneira daquele speak. E o nosso porteiro... Se alguém me atropelar, eu vou pegar e vou dar ali. É poucas ideias. Poucas ideias? É. Esquece. Não fala. Deixa o baratão, não. Faz não vou mal. Deixar barato, não. É isso. É, não vou deixar barato, não. Como? Como?
centro bombando, graças a Deus, depois do Natal. Que as boiadeiras também descem até o chão. Eu acho que eu tô sentindo que vai ser sede, mas já. Aonde? A maioria foi no shopping. Aham, sei. Foi na carreta? Na carreta, amigo? Não, ainda não tá na carreta? Ela deu muito em cima, cara. Oh. Ah, é? Pô, essas pessoas são apaixonadas. Já deu em cima. Eu nem falo nada, ele já deu em cima. Aí tu chama elas? É, literalmente. Já montei o famoso rei delas aqui, ó. É, esqueça tudo. Os guris já estão montando ali as bandeiras, montando ponto, montando uma fila. E é nóis, agora é só esperar a rapaziada vir e andar na carreta. Acontece aqui uma cena que um homem joga uma sacola no bêbado e se esconde atrás de um poste. O bêbado levou um susto e o homem ficou escondido atrás do poste. Daquele jeito, galera. Então, já damos a primeira volta. E é nóis, só estamos aguardando para sair para segunda. Vou ver se eu consigo achar alguém para gravar os vídeos aí. E é nóis. O meu amiguinho aqui. Como é que é seu nome? Fala pra galera. Davi. Davizinho. Mãe dele que faz as roupas pra nós. Ali, nossa costureira. E é isso aí, Davizinho. Bate aí. E é nóis, rapaziada. Tô com o Luke. O Luke mais famoso de Fofão, que existe. Esquece. Aí, aí, tropinha, já saiu pra segunda volta aqui, ó. É os últimos dias de tubarão, tá ligado? É nóis! Oi, galerinha! É, galera, ficamos sabendo que foi o último dia em Tubarão hoje, tá ligado? Então, estamos indo se despedir com a galera ali da outra carreta ali. E é isso, mano. Tipo assim, a gente recebeu a notícia, tipo assim, agora. Entende? E nós estamos indo pra Guaratuba, mano. Eu falei que eu ia voltar pra essa praia. E é nóis. Segura, vai. Ó, vai ter vários vlogs lá em Guaratuba. E é nóis. Momento. O negócio é o seguinte, demorou, é tudo nosso, nada não. Grava eu, Alec. É nóis, rapaziada. Foi a despedida então, rapaziada. E é nóis. A gente ficou sabendo de última hora, né? Mas é isso. Um pouco é foda, um pouco a gente tá alegre, é complicado. Mas eu tô feliz, mano. Agora tu bom, mano. Ô, esquece. Tropa, já tô arrumando as malas aqui, tá ligado? Daquela maneira insana que nós partiu Guaratuba, mano. Nossa, tem um negócio ali que... Três dos altos, né? Deixa eu ver. Ô, cara, você quase fica cheirando o meu perfume, mano. É teu? É bom. Nossa, cara. Vou tirar uma foto.
Vai, Corinthians! O porteiro vai sentir saudade, aí, porteiro? Você vai sentir saudade? Claro. Ó, vocês vão estar aqui sempre, ó. Ano que vem, né? Tá de na onde? Na onde que nós vai estar? Ô, caramelo! Vem aqui, caramelo! Então, partiu embora, né? É os guris. A quadrilha tá forte. É a quadrilha. Tropinha, nossa, engarrafamento agora. Esqueça tudo, Bebela. Levaram a roupa do Homem-Aranha pro... Já estamos indo trabalhar, tropa. E é nóis. A galera do Mangue. Bora, bora. Ó, agora você levou uma salsinha. Ai, ai, minha batata. E aí, agora, tinho, né? Chegou aí nas carretas. E hoje a vítima da vez não vai mais ser a Gibi, não. Vai ser a laranja. E ó, daquele pique como? Já tô com a minha meia hétero. Já tô. On. Ó os guri, os guri, os guri. Eita porra. Não vou deixar barato, não. É isso. É, não vou deixar barato, não.